A primeira de todas é: está definido aqui agora, oficialmente, o guerreiro que ganhou o sorteio do kit streamer do Cebolão. Não apareceu até hoje um Walter, depois de um mês e meio sem responder. Está eliminado, o sorteio será refeito, tá? O sorteio será refeito com os mesmos participantes de antes. O cara ganhou um kit streamer de 20 mil reais e nunca respondeu. Ele jamais respondeu. Nikoloff mandou e-mail, ligou, mandou DM na Twitch, mandou o caralho. Mandou o caralho e o cara simplesmente nunca disse oi. Nunca mandou o endereço pra receber, nunca mandou nada. Imoral, imoral, tá? O nick do cara era um Walter. E nem me adianta falar sou eu não, porque o Nikoloff já fez o VAR em todo mundo aí. Teve uns caras que saiu criando uns nick fake, trocando as letras por número pra tentar meter o louco. Não vai cair, não vai cair, rapaz. Não vai cair. Beleza? Então a gente vai marcar a data aí do novo sorteio e vamos fazer. Fechou? Segundo anúncio, o anúncio aí mais doido ainda que a gente vai começar a implementar aí pra vocês no chat. Inclusive eu vou até postar no Twitter junto, tá? Vou postar no Twitter junto pra vocês poderem ver. Pera aí. Ficam brincando. Deixa eu ver como é que eu posso falar isso. Sabe esses pontos? Ficam brincando. Já sei. Calmou. Vou botar até a hashtag do Baianalista aqui, que essa parada aqui vai ser doida. Isso aqui vai deixar, esse negócio vai deixar uma galera triste, tá? Uns caras sem noção aí, que fica na Disney sempre, brincando. Vou botar até o post aqui do Twitter, rapaziada. Sabe esses pontinhos aí, rapaziada, da Twitch, que vocês ficam brincando enquanto os caras estão na solo kill, brincando de apostar, brincando de mandar mensagem, o caralho, que não vale absolutamente nada? Sabe esses pontos que não valem nada? A partir da semana que vem, a gente vai colocar prêmios para esses pontos aqui no canal também. Então, parem de trollar com seus pontos, eles vão começar a valer dinheiro, tá? Eles vão começar a valer dinheiro, a gente vai colocar prêmios pelos pontos da Twitch também. Óbvio, a nossa loja vai começar, a nossa loja vai continuar, para os subs e tudo mais. Vai continuar igual, só que agora também com os pontos da Twitch vai dar para trocar por coisas, tá? Lançamos no Twitter. 5K dá pra alguma coisa? Não, calma aí, 5K não, né, meu guerreiro? Esses pontos tem gente que tá acumulando há 10 anos, tem gente que tem 1 milhão de pontos. É óbvio que esse ponto vai ter que ser um pouco inflacionado, né? Até porque esse ponto não tem como limitar. Esses pontos não tem como limitar. Então, a galera vai... O cara pode dar 5 all-in em seguida e pegar 1 milhão de pontos, tá ligado? Na loucura. Aí é foda. Tem gente que tem mais de 10 milhões, o Nikoloff falou. O Nikoloff falou que tem gente que tem mais de 10 milhões. Aí é foda. A gente vai testando, rapaz. De qualquer forma, a gente vai testando. A gente vai colocar umas coisas mais baratas no começo, tá ligado? Sei lá, uns cupons do iFood, cupom da Steam, cartão de RP, algumas coisas assim. E depois que a gente vê realmente como é que tá a parada, a gente vai colocar mais coisas. Não tem como resetar os pontos. A gente já falou com a Twitch. Se fosse para resetar, seria o perfeito, né? Que a gente teria uma economia sólida na parada. Mas a Twitch falou que não tem como resetar. É impossível. Ou seja, vamos ter que ir do jeito que tá. Vamos ter que fazer história aí. Os guerreiros que estão para trás aí. Esse cara que tá com 5 mil pontos aí, ó, vai ter que fazer história. Cria outro canal que reseta... Ah, é verdade, né?
A gente tá chegando aí 1 milhão de seguidores aí nesse canal da Twitch. Vamos largar tudo pra trás e criar outro canal pra resetar os pontos. Esse cara aí mandou a true. Como é que eu não pensei nisso antes? Caralho. É verdade. Pog ideia. Esse cara é um gênio. Dá um VIP pra ele. Tá valendo, rapaz, tá valendo. Lembrando aí, a galera vai abrir sempre os pontos aí pra vocês apostarem também no meio dos jogos. E é isso.